Chegamos ao final de mais um ano, momento de reflexão, avaliação daquilo que se passou e principalmente de projetarmos o ano que se aproxima. Nesse momento, queremos desejar muita paz a todas as famílias de Itaim. Permitir, assim, cada família, permitir que Deus possa estar presente e que principalmente, juntos, em família, em comunidade, possamos cada vez mais levar os pensamentos e buscando força junto a Deus, a gente possa prosseguir caminhando em paz e buscando realizar os nossos desejos. Queremos assim desejar um Natal de muita paz, que possa estar presente em cada lar, o verdadeiro significado de Natal, comemorar o nascimento daquele que é para toda a humanidade o maior homem que já viveu entre nós, que trouxe para a gente o maior exemplo de humildade, de convívio com as pessoas e principalmente de valorização das pessoas e do ser, independentemente do que. Então, Feliz Natal para todas as famílias de Itaim. Que possamos ter um ano de 2013 carregado de realizações. Em cada lar, em cada família, em cada localidade, possa estar presente os desejos que as mesmas famílias tinham para o ano e ser realizado aquilo que se propôs. Um ano de 2013 de muitas realizações e que Deus ilumine cada família de Itaim. Um abraço e muito obrigado.